Jesus Cristo os leve. Oh, mamãe, mães. Mães é aquela que coloca no mundo, cria, educa e mostra as direções, as nossas educações das nossas crianças, porque a educação vem dos berços e não das escolas. Menas. Ô, menino, menina, você é menino, menina, não me interessa o que você é, presta atenção, o que nós estamos fazendo tá todo sendo descontrolado, desorganizado, atrapalhado para diferenciar as minhas programações do Dudu Alegria. Se eu falo do meu Deus e vocês gostam dele, serve a ele, continua com ele, dedicando a ele, porque é mais forte o que vive em mim do que está no mundo. Eu sou mais do que aquele que acredita que não é, porque eu estou fazendo, executando para nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Mas que na realidade eu sou só um comediante, um instrumento, como se fosse uma peça de um tecido rasgado, jogado, um trapilho, para esfregar o chão, brilhar como nós fazemos aquilo, brilhar nos céus, que é a palavra sagrada de Deus. Atenção, galera do Dudu Alegria, já estou de saco cheio com essa porra de todo dia vim aqui, tem que falar, fazer, educar, mostrar para vocês e agradecer. Vocês vão aí que já cansei de falar, eu sou palhaço, não sou pastor, não sou pastor. O coach do programação, Dudu Alegria, feliz dia das mães. Todas as mamães, é todo dia, feliz dia das mães. A todas as mamães queridas, mamãe, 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 eu te levo chinelo. Melhorando as programações com novas contratações para as edições do dia a dia. Mostrar a vocês a harmonia, a alegria e mais de 1.000 palhaços no salão. Bom dia, mídias. Bom dia a todos da revista Brasília Antártica. Com novas contratações nas programações legais do programa Dudu Alegria, virar com coach aí nas suas palhaçadas. Coach! Eu achava que o técnico era só para futebol, mas agora até para as palhaçadas temos que ter coach! Alô, galera do Dudu Alegria.com, fazendo para vocês animação, alegria de todos os dias nessa linda terça-feira, galera. Vamos estar aí trabalhando para vocês melhorar as programações com mais organização. Bom dia, Boston chuvoso, nesta linda manhã de terça-feira, animando a galera do Dudu Alegria e a moçada, a rapaziada do bem da construção da cozinha, também atrás de um escritório, divulgando DuduAlegria.com, essa alegria. Acho que tá porra nenhuma, ele tá doidão, ela vai perseguir um trilouco. O cidadão brasileiro não é respeitado como aqui nos Estados Unidos. Por que o cidadão brasileiro tem que apanhar por poder do Estado? Baseado. Se fosse no Brasil, eu tava entrando na porrada. A gente mostrar a nossa sociedade, um país que a gente quer pro nosso Brasil melhor. É um Brasil justo, ô presidente, ô JB. É assim que seu filho chama você, eu vou chamar assim que eu sou guarda da sua vida. JB, o senhor teve aqui, o senhor apertou a mão do branco lá.
verdadeira. Até apertar a mão deles. E confunde às vezes a mentalidade de palhaço. O senhor esqueceu de ir em Portugal. É, os presidentes pensam que são... Porque os americanos foram lá, lá no Portugal saber por que, que a mortalidade dos portugueses caíram. Eu não trabalho porque eles passaram a fornecer para os doentes das drogas a droga para eles. Poder ficar falando eles aprenderam que uma vida que vale mais do que mil drogados. Tem que fazer o trabalho dele, a gente da gente. Porque as pessoas não se unem para mostrar para a nossa comunidade. Vai entender isso. Não, hipocrisia, galera. Vamos ser legal, sincero um com o outro. Principalmente a nós. Vamos ser realistas. Sou carioca, como se diz. Eu fiz um script, eu sou carioca, sou Tavares. Ela chora. Ai, que legal, mano. Legal. Diz que vai embora. Isso, tá transmitindo. Essa luz que vive em mim pra vocês. Ela degustando um café, tendo que trabalhar. Diz que vai embora.